O meu marido morreu no ano passado. E eu me mudei com os meus filhos pra cá. Pra casa onde ele foi criado. Os meninos, eles estão ótimos. Eu não consigo deixar pra trás coisas que ainda não fazem sentido. Você não esconderia nada de mim, não é? Se tivesse alguma coisa acontecendo. A gente acha que sabe de tudo só porque aprendeu a usar algumas chaves. A gente não sabe de tudo, mas sabe que a Dodge se foi. E por quê? Você viraria justo Gabe. Por quê? Ninguém ia desconfiar de que ele era algo além de um moleque meio nerd que se apaixonou pela 15. Você entendeu? Ótimo. Esse mundo tem tanto potencial pra ser renascido e consumido, pra ser dominado. É hora de terminar o que eu comecei. E como vai fazer isso? Tá pronta? As chaves podem liberar o mal mais sombrio ou o bem mais puro. E você, como chaveiro, é quem decide. Agora é com a gente. Isso tem que acabar.